E aí, meu povo? Beleza? Todo mundo me ouvindo? Tudo sussa? Doutor Edivar tá mutado? Todo mundo na expectativa aí? Tá me ouvindo? Tô sim, tá me ouvindo? Tá me ouvindo? Alô? Oi? Som? Tô lhe ouvindo, tá me ouvindo? Ah, beleza, agora 100%. Estamos aqui na expectativa para mais um super lançamento. E a pergunta que não quer calar. Vai ter Legend? É Legend ou é Fortuna? É, Fortuno Legend. Pois é, a turma está em polvorosa, todo mundo querendo participar. A Toyota ainda não começou a live. A gente estava aqui preparando os detalhes para todos vocês. E aí, já tenho preços, tá? Eu já tenho preço, já tenho algumas informações aqui que a gente pode já daqui a pouquinho estar adiantando para vocês. Mas vão perguntando, vão curtindo, vão dizendo da onde vocês são, qual a cidade, qual é aí a expectativa, se vai ter Legend, se não vai, se vai ter PCD. Até o momento aqui a Toyota não começou a transmissão do seu material, né, do lançamento lá. Não sei se vai ser diretamente da Argentina ou se eles vão produzir alguma coisa nacionalmente. A gente está aqui nessa expectativa. E aí, Edivar? Rapaz, eu estava vendo essa semana foi ontem, eu acho, o preço que deve ser a SW4 é preço de Mercedes classe B com 7 lugares também. É verdade, né? A Toyota tá com força total, porque se ele coloca o preço é porque tem quem compra, né? Exatamente. Já dizia um amigo meu. Se coloca o preço é porque realmente tem cliente, né? Tem procura. Eu vou até aproveitar e colocar aqui imagens já da Hilux, né, que está chegando nas concessionárias agora, essa semana. Já tem concessionária, inclusive, que já recebeu, já tem muitas vendas, né? Quem conseguiu comprar e tiver participando aqui com a gente pode até soltar aí o seu feedback, né? Apresentar para a gente o que é que achou. Não sei se eu solto os preços. Eu tinha um embargo até 6h15. Vou baixar aqui o áudio. Não sei se eu solto os preços agora, se eu espero lá. Esse carro já chegou algum em alguma concessionária que você saiba, Felipe? Não, aqui no Nordeste não. Chega um hoje à noite. Se der tudo certo, amanhã a gente vai apresentar o carro pessoalmente, fazer aqui um review de apresentação. Acho que a Toyota teve algum problema lá, hein? E pelo que estão dizendo aqui, não vai ser ao vivo, vai ser um vídeo. Será um vídeo de apresentação. Tem muita gente esperando aqui conosco, né? Muita gente esperando, coisa boa, quero agradecer. Então, em homenagem a quem está esperando aqui, eu vou adiantar algumas informações que eu tenho. É, Certo? Você acha isso que eu aí. devo, Edivar? Deve sim, respeito, rapaz. Né? Problema técnico é problema técnico, a gente vai em frente. Em respeito à nossa audiência aqui, com certeza a Toyota está lá com esse problema, mas a gente já pode adiantar algumas coisas, né? Só lembrando que o carro tem concessionária que já recebeu, né? Principalmente a SW4. Eu acho que concessionárias de São Paulo já receberam o carro desde a semana passada. A SW4 para as cidades mais distantes chega só até o final da próxima semana, mas os pedidos já podem ser feitos. Eu tenho informação que, inclusive, vai ter sim preços diferenciados para PCD, tá? Vai ter preços É diferenciados IPI, para né? PCD.
IPI e um desconto, né? E um bônus, exatamente. Vamos lá. As cores disponíveis para SW4 são a marrom metálico, preto mica, prata metálico, cinza metálico, super branco e branco perolizado. Se eu não me engano, talvez não venha nesse primeiro lote a cor branco, o branco, tá? Apesar de estar aqui no material de imprensa, eu tive uma informação na concessionária que talvez não tenha nesse primeiro lote o branco. Essa é uma informação que, de bastidor, não é uma informação oficial, mas pelo que eu descobri aqui, o branco não vai estar disponível. Segundo informações aqui da Toyota, 6h15 o vídeo vai estar pronto, né? São 6h14, né? Estamos quase lá. Eu vou... Quem estiver aí acompanhando a gente, Emiliano Bechara ficou de participar também. Vai dizendo de onde está falando, qual a cidade, o que é que espera aí da SW4, se vale a pena esperar. Então, como já são 6h15, meu embargo até 6h15, eu vou anunciar os preços, viu, meu amigo Edivaldo? São quatro modelos, quatro versões disponíveis, né? São dois carros flex e dois carros diesel. A versão topo de linha SRX, automática de 7 lugares, R$ 314.790, Edivaldo. A versão 7 lugares SRX, né, completa, diesel 2.8, 4x4, R$ 314.790. Já comecei anunciando o preço do carro. A versão 5 lugares diesel, R$ 309.690. A versão Turboflex 2.7 litros, 4x2 de 7 lugares, R$ 221.090. E a versão SR Flex também, de 5 lugares, R$ 202.390. Então teremos aí quatro versões disponíveis, né? 6h15 já era para estar no ar o material aqui. Deixa eu colocar. Ele deve estar em outro fuso horário. Será que esse vídeo está vindo lá do Japão, hein? É isso aí. O que é que acharam dos preços aí? Deixa eu ver como é que tá aqui os comentários, né? Mandar aqui. Eu fico. Queira ou não queira, o mercado tá subindo, o dólar subiu, tem todas as coisas, mas o impacto do valor absoluto é alto. Outro dia a gente viu o lançamento do Land Rover Defender. Sim. Por 400 e alguma coisa. 409, né? Mas a não ser que esse carro venha muito cheio de tecnologia, ele está muito longe de um Land Rover Defender. É, verdade. A SRX realmente vem com muita novidade, mas não chega nem perto, né? Certo. Porque eu digo uma coisa, eu não acredito que uma pessoa que compra um carro de 300 mil não tenha 400 também, não, certo? Será que o Ricardo Jales acertou? 314.790, meu amigo. 5 mil mais barato. Foi por pouco, né? E a pergunta, Edivar, que todo mundo está fazendo há mais de 2 semanas. E a Legend? A versão especial Legend? Nada ainda, né? Vamos esperar aí a coletiva. Inclusive, a coletiva estava programada. Deve ter atrasado tudo para o lado. Vai ter japonês puxando os cabelos, tirando a peruca. Brasileiro desesperado, porque logo em seguida aconteceria a coletiva. E pelo jeito aí da carruagem, o negócio está todo atrasado. Um abraço para o Jorge Silva, meu amigo Emiliano Bechara, o rei de Belém. Estamos aqui na expectativa, meu povo, quem está chegando agora, para a liberação do vídeo da Toyota, né, da SW4, para poder mostrar para vocês. Ainda nada disponível aqui. Vou cobrar aqui. O assessor deve estar louco uma hora dessa. Assessoria uma hora dessa.
Assessoria, uma hora dessa, está fazer transmissão, parece, mas não é fácil. Eu vou aproveitar e baixar aqui os vídeos que eu tenho aqui à disposição, né? Para a gente já mostrar, já que meu embargo acabou. Para quem não sabe o que é embargo, a gente entra. O pessoal que divulga, né, libera o material para a gente e pede encarecidamente que a gente respeite aí os termos de liberação do material e só mostre um horário pré-determinado, né? Então, o horário era 6h15. Enquanto eu vou mostrar aqui as imagens para vocês, eu vou também escrever aqui os preços. Nem as imagens que eles enviaram tá dando certo. Será que as cabeças irão rolar? A boca tá quente na Toyota. E aí, vocês estão esperando a Legend ou não? O que você achou aí da. Ah, Eu eu acho acho que que não vem, nem. não. Eu também. Eu acho que nem depois, viu? Eu acho que ela não vem nem depois. Ah, tá baixando aqui. O pior não foi isso. Eu vou comentar aqui. Não sei se eu devo. Mas eu vou comentar. Se sabia que o lançamento era às 6 ou 6h15, eu deveria ter subido esse vídeo durante o dia, né? Colocado disponível lá. Eu não sei se dá para confiar em todo mundo do jeito que eles confiam em você. É verdade. Agora você falou uma verdade, é mesmo. Podiam vazar, né? Certo? Então, é uma questão, né, isso aí, né? Será que dá para confiar? Realmente, pensando por esse por essa lógica, realmente não dá. Estou aqui baixando o vídeo da SW4 para poder falar para vocês os detalhes. Enquanto isso, eu vou apresentar aqui o que é que ela tem. Na versão SRX, meu amigo Edivar, assim como a Hilux, ela vem com o pacote Toyota Safety Sense, TSS, né? Disponível só na versão SRX, sistema pré-colisão frontal. Usa a câmera e o radar de ondas milimétricas para detectar veículos que circulam nas ruas e estradas. Sistema de mudança de faixa, aquele alerta de mudança de faixa, né, que a gente já tem na RAV4 e também no Corolla. O controle de cruzeiro adaptativo, o ACC, né, que também faz parte desse TSS. Além disso, entre as novidades, a gente tem a nova grade, que não é a Legend, né, que é uma grade diferenciada aí, nova. O motor é o mesmo motor da Hilux, 2.8 de 204 cavalos com diesel, né? 50 kg força metro de torque. A nova tela multimídia disponível assim como a Hilux. Internamente ela tem, além, o grande diferencial são os 7 lugares, né? E outra coisa também é o sistema JBL disponível na versão SRX. Rapaz, eu faço parte aqui de uns grupos da imprensa automotiva e vocês me imaginam como o pau tá quebrando aqui. Cada um que fale uma palavra mais bonita. Não sei se a internet hoje está com problema, não sei vocês aí, mas está demorando um bocado para baixar aqui o material. A coletiva hoje promete, viu? Design interno no interior SW4 apresenta uma nova combinação de cores, preto predominante no estofamento e nos painéis das portas com detalhes em cinza.
A roda é 18 polegadas na SRX, na SRV também e na SR de 5 lugares, 17 polegadas. Assim como a Hilux, né? A SRX tem o farol BLED, a SRV é farol normal. E como eu falei, o carro está chegando nas concessionárias esta semana, nas concessionárias mais próximas do centro de distribuição. E nas cidades mais distantes, chega até o final da próxima semana. Vou repetir aqui os preços. Eu vou aproveitar e colocar aqui na nossa transmissão aqui. Inclusive, começou uma transmissão aqui de outro canal. É, a Toyota pisou na bola mesmo, hein? Pois é, rapaz. Até agora nada. Neca, Jipe, Tibiriba e nenhuma satisfação. Impressionante. Impressionante. E o pior é que ninguém fala com a gente. Se não perguntar, eu vou aproveitar e colocar para vocês aqui a descrição, o preço. Será que Se eles estão tiver. fazendo de propósito para encavalar na da Peugeot, hein? Será, Ivan? Agora você falou, viu? Mas não é possível a Toyota fazer um negócio desse. Se fosse o contrário. Pois é, rapaz, eu também acho. Estranho, né? Muito esquisito tudo isso, mas não dá para duvidar de nada. Estou preparando aqui os preços, escrevendo aqui, aproveitando para escrever para vocês, colocando os preços, né? Lembrando que daqui a pouco, realmente, a Diva lembrou, às 7h55, a gente vai ter o lançamento da nova picape Peugeot. Estive até conversando com o concessionário agora há pouco e vou confessar uma coisa para vocês. Os concessionários Peugeot não estão muito satisfeitos com a Peugeot, não, hein? Aquilo que a gente esperava, eles também esperavam, principalmente os concessionários mais antigos, que estavam esperando. Aí o preço, meu povo. Esperavam que o carro vendesse mais, que tivesse um bom posicionamento, né? Coisa que não se concretizou. Pronto, as minhas imagens já estão disponíveis, vou compartilhar com vocês e aí a gente volta a falar sobre o conteúdo da SW4, tá aí em primeira mão, já que o outro vídeo não tem, né? Posso falar isso, né, Ivan? Em primeira mão aqui no Motorização, meu povo, tá aqui as imagens da SW4. Só porque eu falei isso, parece que subiu lá o vídeo. Tá aí imagens da nova SW4. Acabei de receber aqui também, via assessor de imprensa, grande Fernando Ibarra. Aquele abraço, vídeo de lançamento. Então, estamos prontos, quase prontos para a gente mostrar para vocês que estão com a gente até agora. Eu quero agradecer em todo mundo que está aqui ainda para acompanhar. Realmente, não foi coisa nossa, né? A gente estava pronto aqui. Eu não acredito. Eu vou rir para não chorar, né? Que foi? O vídeo de lançamento tem 7 minutos. Lembrando que é um carro só de 300 mil, mas não dá para encher mais do que isso, não.
Eu tô querendo não chorar. Ai, meu Deus do céu. Essa foi boa, viu? Não. Subiram o vídeo errado. Mandaram mesmo, você já tinha. Não, subiram o vídeo da. Da Hilux. Cara, não acredito nisso, não. Sério mesmo. Eu vou compartilhar o vídeo com vocês aqui, mas eu tô nem acreditando que é esse aqui. Vamos lá. Meu nome é Edu Elias, sou jornalista esportivo, obviamente um apaixonado por esportes, futebol, basquete, tênis e por aí vai. Mas hoje eu fui chamado pela Toyota para mergulhar num universo completamente diferente para mim. Carro. Esse é um universo que, particularmente, eu tenho pouco contato. Claro que eu acompanho Fórmula 1, Fórmula E, Fórmula Indy, mas confesso, não entendo nada de carros. Como eu adoro dirigir, aceitei esse convite. Topei de cara o desafio. Eu contei tudo isso porque agora, neste exato momento, eu estou indo na casa do Vladimir Centurião, que é o diretor comercial da Toyota do Brasil, que vai me mostrar em primeira mão uma novidade. Além de eu ter ficado super... oportunidade de ficar amigo do diretor e, quem sabe, conseguir um desconto na compra de um carro novo. Nada mal, né? E vocês vão participar disso comigo. Segura aí! Muito bem, parece que chegamos. Deixa eu ligar aqui. Oi, Centurião, é o Edu. Oi, Edu, tudo bem? Tudo ótimo. Cheguei aqui no condomínio. Qual que é a casa mesmo? Ah, beleza, 27 é o número da casa. Você tá com o carro da Toyota? Tô sim. Ah, então eu vou pedir já pra te liberar aí. Até já. Legal, tô indo. Até já, um abraço, até. E aí, Edu, e aí? Que bom que você veio, cara. Pô, cara, não ia perder isso por nada, né? Tô curioso demais pra saber essa novidade, qual que é? Cara, não vou te enrolar. Você veio aqui pra fazer um test drive da nova SW4. Você vai ser o primeiro. Caramba, é um navio, parece uma nave espacial. Sensacional. Mas você sabe que eu não manjo nada de carro, né? Não, fica tranquilo, meu. Todo mundo dirige, ela tem muita assistência embarcada, é muito fácil dirigir, é muito tranquilo. Vamos lá, vamos dar uma olhada? Bora. Cara, muito legal, muito espaço, parece uma cama de casal. Muito legal, mas vamos ver lá dentro. Caramba, olha só. Cara, que lindo, hein? Cabine espaçosa. É bacana, hein, Edu? Olha aqui, tem assistente de descida que eu te falei, ar-condicionado digital, um som. Cara, música eu entendo, adoro escutar música, pra ir relaxando, assim, antes dos programas, entendeu? Então eu já vi que aqui eu vou me divertir. Você vai se divertir, porque essa SW4 tem um sistema JBL de som com 10 alto-falantes 10? E um subwoofer aqui atrás. E tudo comandado através dessa tela de 8 polegadas, touchscreen, super fácil. Tudo aqui na tela? Não, e além da tela também, você tem todos os comandos aqui no volante. Tudo fácil, tá dirigindo, você pode ir mudando, é muito tranquilo. Rapaz, sonzão, hein? Bacana, né? E aí, Edu, já tá se sentindo em casa? Pronto pra dar uma volta? Rapaz, tô ficando, mas não sei se eu dou conta disso aqui tudo, não. Ah, dá sim. Além do sistema que eu te mencionei, ele tem o Toyota Safety Sense, que é um pacote de segurança. Ele detecta os movimentos ao redor do carro, ele tem um sistema de pré-colisão. Se eu for bater em alguém, ele já me avisa? Isso, tranquilo, ele te avisa. Super seguro, muito Caramba. Importante isso. Além disso, ele tem um alerta de permanência em faixa. O que é isso, Edu? Quando você está viajando, você tem as faixas, né? Sim. Às vezes você pode dar uma sair um pouco da faixa, ele te alerta. E aí é um alerta sonoro. Bom, você volta para a faixa. O carro reconhece a faixa? O carro reconhece a faixa, Edu. Legal. Muito legal. E tem piloto automático, aquele que eu ponho a velocidade e vou embora? Ele tem o que a gente chama de controle de cruzeiro adaptativo. O que é isso? Né? O pessoal no mercado conhece piloto automático, mas o piloto automático normal, ele vai e ele ajusta a velocidade, Caramba. Você sai da faixa
E aí ele retoma a velocidade original. Que legal. Muito legal. E aí, chave na mão, pronto para ir? Ué, mas você não vai junto? Não, não, vou deixar vocês sozinhos e sentir todo o conforto, tecnologia, silêncio desse carro, é muito legal. Cara, mas e se eu tiver alguma dúvida, não souber o que fazer? Aqui a gente tem um sistema Toyota Play. Funciona para qualquer celular, porque tem Android, Android Auto e Apple CarPlay. Vamos parear o seu telefone? Já foi. Rapaz... E aí, Edu, tá me ouvindo bem? Tô alto e bom som. Cara, e tô felizão aqui, dirigindo o carro. Agora eu tava pensando, deve consumir um combustível pra dar uma volta aí, vou gastar uma bomba inteira, vou ter que alugar uma bomba? Não, que nada. Esse carro tem 27 cavalos de potência a mais que anterior. E os nossos engenheiros acertaram os pistões para garantir mais eficiência. E a direção, o que você tá achando? Cara, o carro é grande, mas ele é leve, como uma pluma, é assim, me lembrou o Zidane jogando no Real Madrid, só no toquinho. Não, ela é leve mesmo, mas conforme você vai acelerando, ela vai ficando mais firme para você ter mais controle. Deixa eu testar então. Vou testar aqui, daqui a pouco eu volto para aí. Até já. Fechado, até já. E aí, difícil? Difícil. Gostou? Nada, sensacional, cara. Valeu demais, muito legal. Muito bom. E tá tocando meu telefone aqui. Fica tranquilo. Dá licença, deixa eu ver. É do trabalho, lá da televisão. Oi? Mas como? Não era mais tarde? É? Agora? Tá bom, tô indo então. Cara, me ligaram, vai ter uma gravação, foi antecipada, vou ter que ir agora pra lá. Du, fica tranquilo. Vai com a SW4 e continua fazendo test drive. Mas que é isso, cara? E o carro? Ah, outro? Tranquilo. Você vai trocar um Toyota por um outro Toyota. Bom, não dá pra recusar. Só posso agradecer. Legal. Valeu. Valeu. Sem áudio, não dá, né? Tá aí, meu amigo Ed Vassouza. Realmente o vídeo era esse. Top Secret. Eu vou aproveitar aqui e colocar as imagens para a gente ir comentando. Eu acho que o carro tem menos conteúdo do que o 208. Pois é, né? Opa, vazou meu áudio. Tá vazando um áudio aí. Não sei se é seu computador. Eu vou silenciar o meu aqui. Pode. Parou? Parou. Pois é, tá aí. SW4 apresentada. Tá aí os preços. Eu quero seu comentário, doutor Edivar Souza. Antes da gente responder os participantes aqui, você acha que o carro tem menos conteúdo que o 208? Você ia falando, eu lhe interrompi. Ele é um Toyota, tudo que a Toyota faz é bem cuidado, bem trabalhado, mas é sempre um pouco menos tecnológico do que alguns concorrentes, porque o diferencial dela é confiabilidade, né? Isso. A Toyota só investe na inovação mesmo, em certos segmentos como eletrificação, híbrido, ela foi bem inovadora. Mas no tradicional do carro, ela segue o padrão de ser robusta, de ser confiável, né? De ser econômico, isso é uma coisa importante, né? Então, isso aí agrega muito valor para eles e eles cobram isso aí, né? E tem um público já tradicional, né? Uhum. Essa de 5 assentos do 202 mil é flex, né? Flex. Essas duas versões de baixo são flex.
É. Exatamente. Futbixter já está dizendo aqui. É, todo o lançamento da Toyota, assim que termina, o carro já está disponível para... Você me deu até uma dica, meu amigo. Obrigado. Já está disponível para você configurar no site, né? Então, uhum, você vai lá, modelos SW4, já aparece aqui a SW4. Eu vou aproveitar e compartilhar essa tela, né? E a gente já mostra no ar, ao vivo. Cadê? Compartilha aqui. A gente já vê, ó, a, uhum, Toyota já está no site da fábrica. Toyota.com.br. E aí já está disponível para você montar 5 ou 7 lugares, né? Pacote de segurança TSS, sistema Smart Entry Push Start, controle eletrônico de estabilidade. Está aqui a Flex SR, que é a de entrada. Você também pode comprar no ciclo Toyota. Que você já dá, tem oferta, já tem tudo, né? Já tem oferta, já tem tudo. Você pode montar a sua, já com as cores. Toyota.com.br. Os pedidos já podiam ser feitos desde a semana passada. Eu soube que teve muito pedido na semana passada já. É um carro muito bruto para quem só usa ele na cidade, né? Pois é. Ele é chassi, né? É. Aqui, já configura. Tá vendo minha tela ainda, tá? 300 e quase 790, aqui as cores, prata névoa, cinza granito, vou aumentar aqui, preto atitude, marrom urban e branco perolizado. Aqui a gente já faz o 360, aqui já tem as parcelas, ó, no plano ciclo Toyota. Você já dá a sua antiga de entrada, deixa uma parcelinha final para trocar. Quem quiser aqui pode simular, inclusive, acessórios. Ó. Aí, Edivar, você que gosta de acessórios... Mostra, peraí, essa bandeja aqui atrás, daqui do lado direito, é o quê? Aqui? É? É um negócio... Ah, é no chão, né? É no fundo, no chão, né? No fundo, é. O bagageiro Thule... Aqui está o conteúdo disponível, motor, como a gente falou, transmissão, 6 velocidades sequencial, tração, 5 e 7 lugares, acabamento interno. E é isso, meus amigos. Nova Hilux SW4 já disponível. A pergunta que a gente já imaginava já foi respondida, apesar de eu não estar na coletiva ainda. Não sei se vai dar tempo de eu participar. Né? Em breve eu trago um vídeo resumindo aí todos os detalhes da SW4, você acompanha aqui no canal. E após várias dúvidas, entregamos mais um lançamento. Vou ver aqui os comentários. Emiliano Bechara, aí, ó, os fãs de Emiliano Bechara, direto de Belém, Aderson Lobo. Lembrando a vocês, hein, quem está ao vivo aqui ainda, daqui a pouquinho... Aqui é uma hora, lançamento da picape Land Track da Peugeot, que chega ao mercado em 2021. Hein? Anteciparam em um ano esse lançamento para o mercado aqui. Cristiano Reis, aí, mais um fã de Edivar aí de Minas Gerais. É. Felipe Araújo, São Luís vendendo por 328. Eita, meu amigo. Grande flamenguista. Renatão. Um abraço aí à turma da Tolex São Luís. Eduardo Monteiro Dantas, direto de João Pessoa. Muito obrigado, Eduardo. Será que vai ter PCD? Forte aqui perguntando. Vai ter bônus e desconto especial PCD, hein? Não sei quanto é, quantos por cento, ainda não saiu a tabela, mas vai ter.
Angra dos Reis, no Rio de Janeiro. Aí, já tive muito aí, Edmar. Duas vezes. Dois lançamentos só. Eu nunca tive. A galera de Tubiara, Goiás. Aqui vende muito, viu, Edmar? Ah, em Goiás, Brasília. É, aí é o paraíso desse cara. Do ar, vende muito, né? Aí o cara tá dizendo que custa uma Trailblazer mais um Yaris. Nauber. Jorge Luciano, um abraço, Jorge. Valeu pela audiência. Eu comprei um SW4, chega na sexta. Emanuel Almeida. Fala qual é a cidade, Emanuel, para saber qual é a cidade e qual é a concessionária. Valeu, Emanuel. Obrigado pela audiência. É, Carlos Augusto Cunha, preço da Diesel já no site, os preços estavam no site. Aí, ó. Fernando Lopes Nogueira, a pergunta que não quer calar. Será que vai ter a Legend? Eu acho que na coletiva estiver rolando agora. Eu não sei se eu consigo abrir a coletiva aqui, rapaz. Não vai ficar muito longo também. A Toyota Argentina soltou um vídeo de apresentação da SW 2021. Valeu, meu amigo. Biquistas. Deixa eu me perder aqui. Empolguei, desci demais. Heitor Casanova, aqui diretamente de Parnamirim, um abraço. Caramba, tem muita participação, hein? Muita mensagem. Um abraço, galera, que participou aí. Gustavo Gueno, Silvio Gladstone, aquele abraço, Silvio. Boa noite, meu povo, boa noite. Quem tiver dúvidas aí, aproveita e manda. Aderson Lobo falando a famosa frase, Toyota é Toyota, exatamente. Quem tem, sabe. Né? A marca é muito forte, pós-venda, recompra, a revenda, tudo isso tem que se levar em consideração, é verdade. Paulo Rogério Nascimento da Costa, com esse valor freio de mão manual. Pois é. Cléo Divan Viana, com 300 mil eu comprava uma casa do aluguel, verdade. Mas o cliente desse carro, amigo. É. Alex Rocha, da Caltabiano Pacaembu, aí, ó, vendedor Toyota em São Paulo, um abraço. Alex Rocha. Caltabiano é uma grande concessionária Toyota. Gigante, né? Uma das maiores, se não brincar. Né? Ramires Motors Sorocaba. Fábio Piva, aquele abraço, Fábio, obrigado pela audiência. Luiz Eduardo Carvalho Macedo. Nelson Alencar Júnior. SSW4 é para no máximo 250 mil. Tá na média. Tem de 200, tem de 300. É verdade. Quem gosta do Flex. Sabia, né, Ivar? Que lá em São Paulo, em algumas cidades, muita gente prefere a Flex do que a diesel, né? Qual é a potência delas duas, hein? Não me peguei nisso, não. Eu sei que a diesel é 204 cavalos, né? E a Flex 163. Uhum. Com etanol. É. Yuri Feijó, não, ficou bem claro. Se não tiver um uso específico para o diesel, você não vai gastar 100 mil reais de combustível a mais durante a vida, não. Tem Legend? Tem não, meu amigo. Aqui, ó. Yuri Feijó, não gostou do preço. Nasce de novo, ó. Tem Legend? Aí, meu amigo André Moraes, Marcelo Ferreira, grande Irã Barbosa, grande Irã lá de Aracaju. Pedro Lucas, muito cara, porém deve vender bastante. Pois é, meu amigo, existe um público fiel. E eu vou te contar, hein? Muito fiel. Tá aqui, o Nauber Durão. Custa uma Trailblazer mais um Yaris. É, cliente de Toyota. Edivar, não precisa ir muito longe, não. Você vai em Caruaru, Petrolina, Campina Grande, aqui no Nordeste, Mossoró, Caicó, Fortaleza, Sobral, né, Aracaju, interior da Bahia. SW4 impera, né?
E não tem, o cara sabe o valor da manutenção, sabe o valor da revisão, sabe o valor das peças, né? Não tem nenhuma surpresa. Eduardo Seger, é você, Eduardo? Diretamente da Festa da Noz, no Rio Grande do Sul? Será que é ele mesmo? Itens de segurança, freios ABS com distribuição eletrônica, assistente de frenagem, controle eletrônico de tração. Estou vendo aqui a quantidade de airbags, não tem aqui. 7 airbags, sendo 2 frontais, 2 laterais, 2 de cortina e 1 para joelho. Está aí respondido, meu amigo Eduardo Seger, que é o rei da Festa da Noz, viu? Lá no Rio Grande do Sul. Se for ele, né? Se não for, me desculpe aí. Yuri Feijó, tomara que ele tenha arrumado o Android Auto. Pois é, uma das grandes novidades da SW4 e da Hilux é esse novo sistema, né? Do, tanto do Android Auto como do Apple CarPlay. Vamos testar, hein? Amanhã, se der tudo certo, amanhã ou quinta, eu vou fazer um review. Não sei se eu vou gravar ou se eu vou fazer ao vivo, mas eu aviso por aqui. Paulo CP, 300 paus, que já não pedem 500, tem muito trouxa no Brasil, carroça e tal. É o hater da Toyota aí. Yuri Feijó, Westville, show de bola. Aí, ó. Pergunta boa para você, Edivar. E eu quero que vocês me ajudem na campanha, viu? Hashtag cadê o Agro Milênio Boy Birão? Só quer saber de aras, de cuidar de, da fazenda. Abandonou a gente aqui. É. SW4 Mustang. Rapaz, é questão do uso, né? Mas eu acho o seguinte, se você precisa de um SUV e você, se você precisa de um esportivo, eu acho que o Mustang paga melhor, 300 mil vale mais um Mustang para os esportivos do que um SW4 vale para os SUV. Né? Desvalorização aí, né, Lima? Não, pagou 240, agora só esse ano o dólar subiu. Quanto? O dólar tava 4, agora tá 6 e tanto. Só o dólar foi 50% de aumento. Pois é. O dólar subiu muito. E exatamente. Tudo, toda a indústria sofre qualquer oscilação de dólar, né? Sofre muito, né? Inclusive, eu tive um contato hoje com uma pessoa da Fenabrave. Ele disse que a tendência é essa que a Toyota e a Honda está seguindo. É diminuir o número de vendas, né, com carros mais baratos e aumentar a rentabilidade com carros com preços e rentabilidade maior. Luzia França, não tenho simulação de PCD. PCD é venda direta, diretamente com um vendedor específico na concessionária. E como eu falei, a política comercial PCD ainda não saiu. Deve sair até a próxima semana. Será que esse turbo de geometria variável vai durar ou dar problema como a de 2009? Aí só o tempo dirá. Grande Lorenzo. O Nasser Breaker continua aqui na dúvida. Não vai ter Legend. Nasser Break não vai ter Legend, pelo menos por enquanto. Grande Yuri Feijó, diretamente do Rio Grande do Sul, aquele abraço a todos os gaúchos, gosto muito daí, sempre que a gente vai a lançamento aí, é muito bacana. Nelson Alencar, a gente já respondeu, são 7 airbags. Preço para PCD ainda não temos. Good Vibes, Luizinho Gomes, deixem um legal aí, hein? Curta, comente e compartilhem. Paulo CP aqui botou para lascar. Deve ser hater ou fã de outra marca. Amarildo Barbosa. Tocou no ponto interessante, Amarildo. É um outro negócio na Toyota, são os acessórios, né? A Toyota tem um leque gigante de acessórios. E realmente é um outro negócio. Tem muitas possibilidades, mas você pode colocar no financiamento também. Eu me lembro que a questão de da montadora ter interesse ou não. A Fiat, quando lançou o Palio em 96, tinha 108, se eu não me engano, itens de acessório.
tá? Até suporte de mamadeira. Olha, só de cadeirinha de criança tinha umas 5 diferentes. Tinha de tudo, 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 tudo mesmo. Mas, ó, as concessionárias não compravam, não houve divulgação, não houve nada, simplesmente perderam a oportunidade, porque você tem que fazer uma parceria com a concessionária para poder vender acessórios, você não pode esperar que o cliente vá puxar o acessório, não. Tem que forçar, tem que promover, tem que divulgar, né? É aquela história, né? Pega o carro, imagina, se a Toyota vai lançar um carro desse que custa 320 mil reais e vai ficar colocando SW4 por apenas 320 mil. SW4 por apenas 320 mil. É uma coisa que muita gente não sabe, né? Mas é a partir de um valor, não se divulga preço, né? O trabalho, a venda é outra. E outra Rapaz, coisa... Eu acho que há valor nenhum. Quero você falar, a partir de um valor. Você acha que dizer, utilizar a palavra apenas na frente de um produto de R$ 39.900 é apenas? Não. Quem disse apenas ou não é o cliente do outro lado. Exatamente. Se ele achar valor. É o cliente daquele produto, né? É, exatamente. Então, eu não entendo, não. Eu estou fazendo na internet uma busca de vídeos de Natal. Não sei se você chegou a ver. Vi, muito bom, muito bom. Internacionalmente, as empresas trabalham muito com campanha de Natal. Isso. Vai na emoção, foca, força, isso. Certo? Então, eu não entendo aqui, não. Hoje eu vi uma faixa numa loja, até tirei uma foto, depois eu vou publicar, que era assim. Quem quiser ver os vídeos... Black Friday de Natal. Black Friday de Natal? Black Friday de Natal, assim, a economia de fazer uma faixa só é maior do que aproveitar duas épocas diferentes, que é Black Friday e Natal. São duas épocas diferentes, você comunica diferente. Completamente, né? Você não faz liquidação para Natal. Natal o público compra. Você faz liquidação depois do Natal. Verdade, não é Black janeiro. Friday de Natal. Falta... O que acontece é que às vezes falta o conhecimento, o estudo do caso, a estratégia, e o povo sai copiando e colando e acha que vai, né? Isso aí. Um abraço para Maicon Eduardo de Garanhuns. Conheço sim sua terra. Sou fã de Garanhuns. Um abraço de Tânia Santi de Caruaru. Toyolex Caruaru, presente. O Tânia Hotel Santi. Tavares Corrêa ainda existe em Garanhuns? Vou perguntar aí para ele. Aí, Maicon, ainda tem o Hotel Tavares Corrêa. Tânia, vamos marcar aí para ir fazer vídeos aí em Caruaru, hein? Fábio Basílio da Silva Basílio. Corolla 2021 ou Honda Civic? Aí você pegou pesado. Vai depender do que você gosta, do que você não gosta, do que cada um tem. Os dois são grandes pedidas. E você mas gosta com de suas vantagens, né? Andar bem, mas um pouco mais discreto. Corolla. Se você gosta de chegar chegando, Civic. Boa, boa. Aí o Michael Eduardo dizendo aqui em Garanhuns vende muito a Diamond. Pois é, aqui também. Nordeste inteiro. Volvo XC60. Yuri Feijó é fã da Volvo. Valmir Rogério, também aqui de Garanhuns. Um abraço. O governo uma agradece. Uma pergunta interessante. Oi. O que vale mais? Uma SW4 por 320 e um iPhone por 14? Boa. Os dois têm fãs muito fortes. As marcas são muito fortes. Né? E quem compra acredita que vale. Não é questão de dizer, só tem besta e tal. Não. A marca faz o trabalho e quem compra acredita que vale. Certo? Quem não compra, quem não teve ou quem não acha que vale a pena, não compra, né? Para todo produto que você comprar, vai alguém dizer, é feio, não gosto, não vale. É verdade. E, ó, Teresina... José Adriano Oliveira dos Santos, mandando um abraço para toda a turma da New Land. Um abraço, Teresina. Um abraço para minha amiga Gabriela da New Land. Sucesso, um abraço sempre. Marcar uma visita aí, hein? Meu amigo André Marinho. Marcar uma visita aí. Sucesso garantido. Carla Ribeiro dizendo. Não entendi o que ele falou.
Então, Rodolfo Schettini. Então faça a pergunta aí que a gente responde, que a live está acabando. Passei demais. Muita gente participando, hein, Edivar? Isso aí. Muito boa bom. Mesmo. Alguém escreveu aqui, protesto. Aqui, ó. Não sou hater da Toyota, gosto da marca, problema generalizado, aumento absurdo dos carros zero, Fiat, Mobi, 60 mil, quando... Paulo CP, aí a gente vai passar aqui o ano inteiro discutindo política, tributação, A e B, e não resolve. Aí no assunto não é esse. Não dá para a gente entrar nesse mérito. É complexo. É muito complexo. É o que a gente tem. O mercado que a gente vive, o mercado que a gente tem atualmente. É isso. Outro é o Fábio Pazzi fazendo de novo a pergunta. Corolla ou Civic, Edivar respondeu muito bem. Michael Eduardo, já mandamos um abraço para Garanhuns. Aqui é Edilson Albuquerque, de Machado, em Pernambuco. Yuri Feijó vai começar um protesto nas marcas. Uma pessoa me perguntou o seguinte, eu vou encerrar, se não tiver mais aqui. Jorlene, Toyolex Garanhuns, obrigado aí pela audiência da Toyolex. Auto Forte Veículos Maceió, um abraço. Hotel Tavares Corrêa ainda está aqui, firme e forte, viu, Edivar? Aí, ó. Teve lá em 1990. É de vários dos hotéis do Nordeste aí no interior. Samuel de Barra do Corda aí no Maranhão. Camila. Olha quem chegou aí. É só provocar que ele aparece. Eu estou aqui, viu? Os caras estão falando, eu estou aqui. Estão falando, mas eu estou aqui. Eu estava ao volante, mas aí resolvi parar para poder me pronunciar. Estava acompanhando aí. Um salve para Romeu. Qual o valor desse? Tá aí o preço. Yuri, mandando um abraço. SW4, Pajero Esporte. Está aí uma pergunta boa para vocês. Rapaz, deixa o Miriam responder. Bem parelho da disputa. Né? Eu acredito o produto Pajero Sport melhorou muito do que ela era um carro realmente que estava a desejar. É de lá, tá aqui, ó. Era um modelo muito a desejar, mas a SW4 chegou para poder colocar no lugar dela. Ela tem um espaço muito bom. E eu penso que tomar o lugar dela é muito difícil, né? Porque é um produto que tem um pós-venda muito forte. E a Mitsubishi ela está começando a voltar a esse esquema do pós-venda. Esse é o problema. Abre e fecha a concessionária. Eu acho que é o calcanhar. E vende. Isso. Garantia. O calcanhar de Aquiles da marca. É a rede, que isso é diferente do que tem na SW4, na Toyota. Então, eu acredito no produto Mitsubishi, gosto muito do produto Mitsubishi. Fiquei satisfeito com o que vi hoje de SW4. E eu acho que a disputa é bem parelha, né? Assim, eu já tive a oportunidade de ver pessoalmente a Pajero Sport, não vi ainda esse produto novo, mas pelo que a gente vê, vai ser uma disputa muito, muito parelha. Né? Mas em termos de carro, hoje, iria pela rede, seria, de fato, uma SW4. É isso, é a compra racional, né? Eu gosto muito da campanha nova da Mitsubishi, quando ela não focou somente no... Porque ela teve dois lançamentos esse ano, três, né? De categorias diferentes, de segmentos diferentes. Né? Então, ela agrupou tudo. E Birão perdeu-se. Não, 4x4. Ela agrupou tudo e coloca nascido 4x4. Daniel Ferrou. Exatamente. Então, ela se coloca numa posição que ninguém tá. Porque eu ia perguntar a vocês aí, qual desses quatro modelos aí são 4x4 nesse carro? Diesel. Na verdade, os diesel...
todas as diesel são 4x4. As diesel são 4x4. Tem que ser, né? Porque ela não carrega uma tonelada, né? Deixa eu só responder aqui rapidinho. Tem a questão do poder de arraste, né? Que é de 3 toneladas. E aí tem aquela questão do ter que ter a potência para poder fazer, né? Isso. Tem uma pergunta aqui rapidinho, aqui da Paraíba. Acho que é da Paraíba. Cadê, meu Deus? Quando chega nas concessionárias, o carro já está no transporte para as concessionárias. Em São Paulo já chegou a SW4 em algumas concessionárias. A Hilux já está abastecendo a rede já. Só que eu já falei isso em várias lives, eu não sei, quem não acompanhou não sabe. Esse primeiro lote de novembro vai ser muito pequeno. Então, são poucas unidades para apresentação, algumas vendas, né? Mas os carros estão chegando em todo o Brasil, né? E no mês de dezembro a entrega, a distribuição vai ser normalizada e vai ter uma entrega bem maior. Mas, como a gente não pode falar pelas montadoras, até porque ninguém sabe como é que vai ser o sucesso de vendas ou não, né? Eu até não me atrevo a dizer, vai ter carro para todo mundo. Não. Vai ser um estoque bem limitado, mas vai ter carro a partir de dezembro. Mas os carros já estão chegando. Eu acho que eles não vão colocar nem muito carro também, por uma questão estratégica, até para poder sentir como vai ser o mercado, para qual versão eles vão dar mais volume, porque realmente no preço de 314 mil já tem muita coisa para se olhar. Sim. Então eu não acredito em SRX, eu acredito em SRV, comercialmente falando, mas a gente tem um cenário muito complicado agora, porque não existe mais carro com configuração de segmento premium abaixo de 200 mil. Hoje, infelizmente, não tem, né? E a classificação dela praticamente é dentro dessa faixa. E se a gente for olhar para, como a gente colocou aqui como concorrente direta, que seria a Pajero Sport, ela está totalmente dentro disso, né? Aí o André D aí falando, Birão, que a gente sempre fala aqui no canal. Não para na loja um carro a diesel desse. Sem sombra de dúvida, isso daí hoje é o melhor produto de se vender realmente. Se o cara tem numa loja e tiver só SW4 para vender, ele não para de vender nem de atender ninguém. O que realmente é um produto super desejado. Mas, em termos de condição de compra, eu acho que a fábrica, estrategicamente, ela vai esperar para ver volume de como todas vai as fábricas estão fazendo isso, né? E vão esperar para poder se posicionar, para aí, então, realmente, eles poderem realmente definir volume. Mas eu acho que... anomalia de supervalorização de carros usados é uma questão do mercado brasileiro. E eu vou fazer. Se você olhar o mercado americano e o mercado europeu, o carro usado perde muito mais valor do que é. E tem um detalhe super interessante. O Brasil é extremamente consumista para carro usado. E o que aconteceu agora, nesses últimos tempos? Como a produção de novo diminuiu, consequentemente, o mercado de usado superaqueceu, ao ponto de estar pagando carro tabela FIPE para poder fazer estoque, para poder vender 10 mil acima de FIPE, e a dificuldade era ter aprovação de crédito para isso. Porque verdade. Os bancos, eles não estão preparados para isso. As configurações de sistema são até 5% a mais. Então, você pedir 10% a mais, 15% a mais para poder fazer margem, realmente está um grande desafio para todos, né? Não somente para a Toyota, isso mas chamava... eu não sei, juro você, se é a realidade ou se é o vendedor. Uma bolha. Porque isso aí chamava dar um ponto na nota para diminuir a entrada do cliente. E aumenta o risco do banco sem o banco saber. Exatamente. Acontece muito. A referência é a FIPE, né? Mas a FIPE está totalmente louca, porque... A Birão está patrocinada hoje. Eletrolux. Está patrocinada pelo Eletrolux aí. Esconda aí, Birão. Aqui, ó. PCD, meu povo, vai sair a tabela de bônus PCD, tá? Mas não saiu ainda, sai na semana que vem. E a pergunta que não quer calar: vai ter a Legend?
Não terá Legend. Exatamente por essa estratégia que a gente está falando. Eles vão entender o posicionamento primeiro do mercado com relação a preço, para depois eles se pronunciarem com volume de produção. E com certeza os produtos, esses como carros... Eu não vi aí a pergunta não, como é? Vai ter... É a Legend. Essas séries especiais, elas realmente elas não vão entrar em primeiro momento, elas só vão entrar realmente em segundo momento. Eu acredito mais, assim. Mais uma vez, atendendo ao público do PCD, que é muito grande aqui no canal, que entra e sai, vai ter bônus especial. PCD SW4 será mantido, mas a política comercial ainda não foi divulgada, deve Isso. ser divulgada nos próximos dias. Assim que eu tiver, eu trago aqui no canal. Uma coisa, esse carro é fabricado na Argentina, certo? Argentina. A Legend é fabricada na Argentina? Ah, pronto, tá explicado porque não veio pro Brasil. Não, se for, vai ser lá, né? Se tiver, mas não vai ter, não. É, não, um carro muito específico, um carro com características bem pontuais, entendeu? Eu não acredito que venha, não, agora. É como a Prado. A Prado era um carro muito bonito, mas que não tinha motor. É, isso. Foi o maior pecado daquele carro. Até hoje é ainda, né? Muita gente que tem, que usa, gosta muito por conta do volume do carro. O espaço interno é muito bom. Ele é um carro bom. A suspensão muito melhor de andar do que a SW4. Mas, infelizmente, o motor era pífio. Uma coisa que é bom falar, até a gente aproveitar e falar, eu acho que isso aqui é uma pergunta muito importante, e a gente aqui no canal, a gente trabalha muito isso, fala muito sobre isso. Por que que a SW4 vende mais do que a Trailblazer? Por que que o Corolla vende mais do que o Cruze? Né? Isso aqui é um parâmetro interessante para falar sobre mercado, né? Como a gente fala, o mercado é soberano, a recompra é soberana. É isso, o mercado absorveu e conhece e sabe do histórico da SW4, da Hilux, do Corolla, né? O Cruze não pegou, né? A Trailblazer chegou, tinha tudo para pegar, é um excelente produto, contudo chegou querendo competir com o mesmo preço, sem ter diferencial, então... E foi o maior erro. Eles, 6 por meia dúzia, eles vão manter os 6, né? Exatamente, e o maior erro das fábricas era quererem fazer o target de preço pelo líder de segmento. E esse foi um dos maiores pecados. Por exemplo, ao contrário do que a gente viu no lançamento da Hilux, da SRV, da SRX, né, da picape, que eles posicionaram o carro no preço que ela é. Então, por quê? Porque o target é ela, não são as outras. Ao contrário das outras que colocaram sobrepreços astronômicos, né? Diga-se de passagem, eu sou muito fã, mas aí a Emiliano vai tirar onda comigo agora, mas a Maroto ficou um preço surreal. Ei, e o corta-luz que a Maroto deu e bateu de frente, hein? É, complicado, entendeu? Cortou luz, 260 mil reais. Não vai. Aí a Toyota foi lá e... Pei, 200... Agora sim, o que ficou muito acertado, que eu acho que aí ficou bem posicionada, foi a L200, né? A L200, a S10 ficou bem posicionada, né? Mas voltando para a SUV, eu não faço a menor ideia de como é que os caras vão querer colocar uma Trailblazer a preço de SW4. Não existe isso. Tanto é que depois que posicionaram o carro, ele voltou a vender. Né? Liberar o carro para PCD, uma série de coisas. Né? Verdade. A gente vai ter que finalizar, já passamos de uma hora aqui. Daqui a pouco tem outra live, né? Perguntando pela Diamond. As séries especiais, meu povo, vão ser lançadas, mas a gente não tem data. Com certeza a Diamond vai ser lançada. Se tiver muito apelo e a Toyota notar que a Legend precisa ser lançada, eles vão lançar, mas de lançamento não falaram nada ainda. Beleza? Aquele abraço. Daqui a pouquinho estamos de volta, 7h55. Estamos ao vivo aqui com o lançamento para a América Latina da nova
Peugeot Land Track. Nova, Emiliano, você não sabe, Emiliano, mas Birão também é Peugeot Lover. Ah, é. Valeu, Edivar. Valeu. Valeu, Birão. Valeu. Aí, Emiliano.